Eu nasci para fazer rolo. Biscateiro. Então, veja é, então, bem, eu nasci desde menino. Eu nunca fui muito trabalhador. Eu não gosto muito de trabalhar, não. Aliás, biscateiro é roleiro, hein? Não biscateiro, gente, coisa, é quem né? faz. É. Não, lá, lá, lá na, na minha região, norte do Paraná, é picareta. O cara que pega um carro de um para vender para outro. Pega, É uma espécie de corretor. É, é não faz um biscatinho. Né? Não é biscateiro que é. corre atrás de mulher, é, não. É outra sei. coisa, é outra coisa. Então eu sempre fui assim, mas desde menino. Então, qual que é a profissão do ratinho? Eu sou vendedor. Sou um bom vendedor. Vendo relativamente bem tudo aquilo que eu pego para vender. Você vende até o ar, Ratinho. Vamos lá, vamos combinar. Não, eu sou um bom vendedor porque é eu gosto. Exato. Dele. Eu acho que a pessoa que é. tem um salário no final do mês, mas, ah, a pessoa ganha 100 mil no final do mês, Olha, claro, é um ótimo salário. Mas é um negócio sem graça, é uma penumbra cinzenta, é só 100. Ele poderia ganhar poderia 102. Ganhar é. oh, ratinho, mas e se você tivesse que dar um conselho para as pessoas que também querem vender? Qual. Como que você consegue vender? O que, que você aconselha para essas pessoas? A primeira coisa que eu, que, eu, que eu aconselharia é vender aquilo que você acredita. Porque se você não acreditar no produto, as outras pessoas não vão acreditar. Uhum. E daí você vai usando argumentos diferentes. Não insista muito. Tem vendedor que não vende nada, porque ele insiste muito. Porque quando você insiste muito na venda, o cara que está comprando se sente meio enganado. Ah, o cara está querendo me enganar. Entendeu? Tá. Eu, eu não queria fazer podcast. E, ele tá, e, e esse gordinho aqui insistiu muito, eu tava querendo <laughs> cortar, tu nem ia vir aqui. Porque insiste muito, então você não pode na venda, não se insista muito. Acredita-se no produto, a pessoa só vai comprar se ela acreditar é. também, não é porque você falou que ela vai comprar não. Ela acreditou e veio. Boa, boa, Alex. E é você, de se você tivesse que me vender agora, como que você iria me vender? Olha, eu tenho um produto sensacional que veio da Rússia. E você sabe que a Rússia faz os melhores produtos do mundo depois dos americanos. O produto falsificado é na China. Na Rússia, não. A Rússia fabrica produto tão bom quanto os americanos. Tanto que chegaram na Lua antes dos americanos. Então, eu tenho um produto russo para vender. É um produto de menos de 40 anos, mas que tem muita experiência. Mas com bastante experiência. E que você vai adorar. Daí, alô. E qual que seria a qualidade que você iria destacar, assim, tipo, produto de quê? Que, que... Eu não posso falar todas as qualidades, porque algumas eu não experimentei ainda. Ainda tá bem. Ainda. <laughs> então, não, mas algumas qualidades você pode ver pela a beleza, é, o modo de andar, o modo de se vestir, o modo de falar. Fala cinco idiomas. Você pode usá-la para viagens, por exemplo. Você pode usá-la para ser Essa sua mala. secretária. Você pode usar para para não preciso falar, é, é, é. entendeu? É um baita do produto. Ou seja, você acabou de me chamar de uma mala. Não, não. Sério? Bom, uma mala falante, pelo menos. E se a gente tem que vender o Alix, o que, que a gente fala sobre não ele? Não tenho. É, é, é o tipo do produto que eu não pegaria para vender. Eu só vendo aquilo que eu acredito.